O decreto foi assinado pelo governador Ronaldo Caiado no Palácio das Esmeraldas. E contou com a presença de várias autoridades e representantes de segmentos diretamente impactados pelas medidas restritivas até agora. A medida de isolamento intermitente, que já estava prevista, libera o funcionamento de várias atividades. Academias, restaurantes, bares, shoppings e a região da 44 voltam a funcionar. Porém, seguindo protocolos de segurança, como o uso de máscaras e o distanciamento entre as pessoas. Bares e restaurantes, por exemplo, só vão poder atender usando até 50% da capacidade geral de acomodação. Eventos esportivos foram liberados, mas não vão poder contar com a participação do público. Portanto, o Campeonato Goiano de Futebol volta, só que sem a presença da torcida. O governador destacou também o que não volta nesse momento. Shows, eventos, salas de cinema, teatro, ao mesmo tempo, tudo aquilo que... boates, aglomerações, tudo isso realmente não está, de maneira alguma, autorizado. O novo decreto estadual não fala em outro período de fechamento, mas destaca que a suspensão das atividades pode acontecer de novo, a depender do quadro da pandemia no estado. O último decreto estadual, do dia 30 de junho, foi seguido na íntegra pela Prefeitura de Goiânia. Mas a adesão popular se mostrou menor que das outras vezes, desde o início da pandemia. A fiscalização segue observando o cumprimento das normas. Eu acho que antes do poder de fiscalização ou poder punitivo da estrutura de governos, porque são municípios e o Estado, eu acredito muito mais na conscientização e na solidariedade do goiano neste momento. Aqueles lugares realmente onde tiver uma total indisciplina, lógico que os municípios saberão dosar também as penas, as multas, a cassação do alvará, porque isso não é prerrogativa do Estado. Quem concede o alvará, tá certo? Ao bar, ao restaurante, a esses lugares, é a prefeitura. Então, no momento em que a pessoa descumprir isso, a prefeitura tem mecanismos capazes de poder fazer valer ali o decreto e os protocolos que eles estão endossando também neste momento. Bares e academias tiveram as atividades suspensas ainda no mês de março. Foram quase 120 dias sem funcionar. Depois de 4 meses, a expectativa para voltar é grande. Só que todos terão que seguir protocolos de segurança. Uma parceria entre o governo do estado e a Fiocruz vai ampliar a testagem aqui em Goiás. Esta conscientização ela é fundamental. Os exames, os PCRs rotineiros, né? Podemos sim incluir essas pessoas, funcionários de vocês, dentro dos locais que nós vamos fazer o PCR. Agora nós temos um convênio com a Fiocruz, nós teremos um convênio com as prefeituras, nós teremos uma capacidade que nós em Goiás não tem de responder à demanda e que a Fiocruz nos dará. O governador ainda destacou que o momento para voltar não é o ideal, mas foi a alternativa encontrada na crise. O que está autorizado tem o protocolo geral e também tem, de acordo com o QNAIS, os outros 10 protocolos que, de acordo com a atividade, deverão ser seguidas também. Não é, uma abertura como era antigamente. É uma abertura diante de um novo normal. O secretário de Saúde falou sobre o quadro momentâneo do sistema de saúde. Cerca de 85% das UTIs do estado estão ocupadas. Então agora, mais do que nunca, é o momento da população fazer a parte dela. Expandimos as estruturas. E as estruturas elas foram expandidas, né, no seu limite, no que dava para expandir. Tem algumas pouquíssimas ainda que a gente, essa semana e na próxima, realiza a expansão. No entanto, era para que houvesse essa possibilidade agora de abertura seguindo os protocolos.